Borda faz parte do ciclo de debates em comemoração aos 40 anos de regulamentação da profissão de psicólogo. Nós vamos convidar, então, para compor a mesa. Eu gostaria, antes de tudo, de dar as boas-vindas às pessoas que estão presentes e lembrar que as fichas de inscrição devem ser entregues lá fora, né? E vou chamar para compor a mesa o professor José Newton Garcia de Araújo, que é doutor em Psicologia Social e Clínica e professor da PUC-MG. Também para compor a mesa, Lúcia Aquino, psicóloga, presidente da Comissão de Comunicação Social do CRP04. E, novamente, para a composição da mesa, Maria Nazaré Soares Fonseca, doutora em Literatura Comparada e diretora da editora da PUC Minas. Nós vamos dar início, então, às falas de cada palestrante. E eu vou chamar, em primeiro lugar, a Maria Nazaré Soares Fonseca. Ela é doutora em Literatura Comparada pela UFMG, professora do Programa de Pós-Graduação em Letras da PUC Minas e diretora da editora PUC Minas. Boa noite. Eu vou falar especificamente sobre a abertura que a editora da PUC Minas, que é recém-criada, nós estamos com menos de um ano ainda de criação da nova editora da PUC, e por isso mesmo a gente está com umas linhas de publicação que eu acho que é sobre esse assunto que eu vou falar e que interessa bastante às pessoas que querem publicar. Primeiro, assim, uma questão que eu, para pensar, dizer que a editora da PUC é uma editora universitária, né? Então a finalidade de uma editora universitária é dar condição aos professores da Universidade Católica, mas não só, mas principalmente de fazer circular os resultados de pesquisa que são produzidas no âmbito das universidades. Então, nesse primeiro momento, a editora está com uma linha de publicação está atendendo a uma demanda muito grande que havia de publicação assim, mais efetiva na PUC, que era a publicação dos resultados mesmo de pesquisas realizadas nas diversas áreas, nas diversas pós-graduações que existem na PUC. E nós temos também uma quantidade imensa de pedidos de publicação de outros profissionais, de outras áreas, de outros profissionais de fora da PUC. Então, a primeira coisa que nós tivemos que fazer agora, então, na PUC, foi organizar um conselho editorial. Esse conselho editorial, ele é formado de nomes bastante conhecidos e importantes em várias áreas de conhecimento, de na área da psicologia, na área da química, da física, da engenharia, da matemática, da literatura, de línguas estrangeiras. E esse conselho nos dá assistência para, se os membros desse conselho não podem avaliar os originais que nos chegam, eles nos, pelo menos eles indicam pessoas, especialistas, que vão fazer avaliação dos originais. Temos também uma comissão editorial, que eu costumo dizer que é a comissão que põe a mão na massa, porque ela é composta de 5 pessoas, e são essas pessoas que realmente trabalham não só na avaliação, na primeira avaliação que os originais recebem, assim os originais chegam para a gente, até agora são muito poucos aqueles que não passam por esse processo, porque eu acho que vai chegar um momento em que a gente vai ter que definir as linhas de prioridade da editora. Mas como nós estamos com menos de um ano, vai fazer um ano de funcionamento em janeiro, nós, durante esse ano, nós passamos todos os originais que nós recebemos, a gente passou para a CIS. Então, essa comissão editorial, ela avalia, no primeiro momento, esses originais. Então, quando, por exemplo, a gente não tem, dentre os 5 membros da comissão,
seja, que queira dar uma olhada no original, que às vezes foge muito da área. Então, nesse momento, a gente já pede o parecer de um especialista. Depois desse primeiro parecer, se a comissão chegar à conclusão de que o original vale a pena investir nele, né? Às vezes vai ter que voltar para o autor, para ele reformular algumas coisas, mas se ele acha que com uma pequena reformulação, que esse original ele merece ser incentivado a ser transformado em livro, então a gente passa para um outro especialista, esse aí já é, vai ter um compromisso com a gente remunera esse parecer que ele dá, e ele faz um parecer bastante cuidadoso sobre o livro. A grande preocupação que nós estamos tendo agora é de informar, por exemplo, que algumas áreas, se não todas, é muito difícil, às vezes, o autor aceitar que ele tem que mexer um pouco na linguagem dele. Porque com essa profusão de livros que a gente está vendo agora publicados, né? Cada vez mais publicam livros no Brasil, cada vez mais a gente tem pouco tempo para ler livros, né? Então a gente está passando por uma fase de reformulação da linguagem desses livros. Então, a coisa que a gente fala mais com os autores é que a linguagem tem que ser uma linguagem adequada a um público maior. Quer dizer, mesmo que seja um livro que vai ser, por exemplo, na área da psicologia, então ele vai interessar o público primeiro dele, é o público da área da psicologia, mas a gente tem que prever também que esse público também não tem um perfil único, né? E cada vez mais o perfil desse público vai se alterando, né? Você tem assim, por exemplo, assim, você vai receber leitores que têm pouco trato ainda na psicologia, embora ainda tenha diploma, tenha pouco trato, pouca prática na área, já vai receber também leitores que já estão bastante, com uma prática muito grande nessa área. Então, a gente tem que orientar o autor para ele adequar a linguagem dele, não só para o especialista, porque isso é uma coisa que impede muito a publicação. Estou dizendo isso porque, com grande frequência, dá muita pena para a gente que está mexendo com uma edição de livro, quando a gente vê a grande quantidade de xerox que é feita no Brasil, né? Hoje em dia, você está numa cultura de xerox. A maioria das pessoas tem muita dificuldade. Então, um livro hoje, ele não pode ser um livro como era, por exemplo, há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, nem até 10 anos atrás. Esse livro, embora ele tenha que levar um conhecimento mais especializado, por exemplo, para o leitor, ele tem que ter um atrativo maior para poder fazer com que o leitor tenha vontade de ter esse livro com ele, não apenas ter um xerox desse livro, né? E nós temos trabalhado muito com isso, temos trabalhado com projetos gráficos assim, bastante interessantes, temos trabalhado também com a questão, por exemplo, hoje em dia a gente faz uma pesquisa também com leitores e tem mais ou menos um perfil de livro que um leitor especializado, porque eu estou falando assim do leitor, mas como nós somos editores universitários, o nosso livro, ele é mais para especialista mesmo, é mais assim, para estudante universitário, né? Para professor, para especialista na área, mas mesmo para esse especialista na área, esse livro tem que ter um perfil diferente do que ele tinha, por exemplo, há 30 anos atrás, né? Então, ele tem que ter um projeto gráfico que atenda a essa clientela de hoje. E nós temos trabalhado bastante para incentivar, fazer com que os autores percebam que é interessante esse investimento que a gente tem que fazer nesse projeto gráfico e na linguagem, principalmente. Então, é com muita pena, às vezes, que a gente recebe originais para publicação e, às vezes, é difícil encontrar até um especialista para dar parecer do original. É difícil. Às vezes, já aconteceu com um original, por exemplo, que a gente recebeu há uns 4 meses atrás, que já passamos para 2 pareceristas, sabe, inclusive pessoas indicadas mesmo pelo conselho editorial, e depois o livro volta porque o parecerista não dá conta de dar parecer sobre o livro. Não é porque ele é ruim, nem porque ele dá mal escrito, nada disso. É porque é tão específico, né, que a gente vai. É difícil encontrar. Outro dia eu fiquei até surpreendida que foi um professor da Católica visitar a gente e falou assim: ah, mas eu não vou trazer meu livro para
eu acho que vocês vão gostar do meu livro, não, porque a coisa que mais questionaram na banca de doutorado foi que era dificílimo encontrar leitor. Então, eu fiquei com ele, quer dizer que você escreveu um livro para você, né? Você não tem leitor. Porque é importante, dizer, por mais que a gente goste da área em que nós atuamos, a gente, hoje em dia, o perfil do leitor é bastante diferente do que era há uns 10 anos, uns 15 anos atrás. Hoje em dia, nós lidamos com uma questão muito problemática, que é o pouco tempo que nós temos para ficar com o livro com a gente. Então, nós temos que produzir um livro cuja linguagem a gente sinta prazer de estar em contato com ela, não é? Então, esse é o maior problema que nós temos. Tanto é que a gente já fez, desde o início do ano, a comissão editorial fez uma série assim, de recomendações, de orientações para a gente passar para os autores que nos procuram, e a gente está chegando à conclusão de que a gente tem que ser mais específico ainda, sabe? Eu vou dar um exemplo concreto. As pessoas têm muita dificuldade, por exemplo, quando chega lá com o original da tese, ou com o original da dissertação, de mestrado, de a gente passar para a comissão olha aquele volume e fala assim, ó, mas tem que transformar essa linguagem. Essa linguagem realmente não é a linguagem da livro, é a linguagem de dissertação, é a linguagem para... A pessoa escreveu para uma banca, ela não escreveu esse livro para um público maior. O autor tem muita dificuldade de mexer com o texto dele, né? Primeiro porque deu um trabalho danado fazer aquela tese, fazer aquela dissertação. Segundo porque está tão encantado com ela, e é natural que esteja, né? Está tão encantado com ela, porque ela foi aprovada pela banca, porque a banca falou muito bem da tese, e falou bem, e foi essa a opinião da banca, que deu para ele o desejo, incentivou nele o desejo de ver o texto publicado. Né? Então, assim, ele chega lá com um amor muito grande por aquele original. Então, é um dom a gente falar com ele. Você vai ter que mexer esse texto está muito pesado. Esse texto, você tem alguns parágrafos no seu texto que quem não é muito dentro da área dele, não entende nada do detalhe. Então, você tem que escrever um livro, escrever o texto para virar livro. Não é mais dissertação, não é mais tese. Muitas vezes a pessoa vai e não volta. É uma pena, sabe? Porque é muito difícil para ele fazer essa transformação. Mas quando ele, às vezes, quer mesmo publicar o livro, ele procura a gente orienta, às vezes, lê o livro uma, duas, três vezes, e vai passando para outras pessoas para orientar também a publicação. E é uma coisa interessante, chega no momento que ele descobre o jeito de escrever. Né? Ele consegue descolar. Ele consegue descolar da tese, da dissertação. E eu brinco, às vezes, até com alguns autores, você consegue perder o medo da banca, né? A banca já ficou para lá, já te aprovou. Então você consegue não ver mais banca na sua frente. E aí ele começa a escrever, sabe? Para um público maior do que para quem ele escreveu. E nós temos recebido já originais bem interessantes, que já estão interessantes. Alguns ainda já passaram por a gente duas, três vezes, nós fomos mexendo com ele ainda. Mas alguns já são bem interessantes. Agora, há outros casos também que dá muito prazer. É que às vezes o original já chega prontinho. Né? A gente lê a primeira vez e dá vontade até de já autorizar a publicação, porque ele é tão assim, seduz tanto a gente. E eu faço isso. Quando o original não é da minha área, eu leio geralmente os originais que não são da minha área. Né? Porque na minha área, a tendência minha é gostar mesmo das coisas, é ficar com um olhar mais generoso. Então, eu leio sempre os originais que estão fora da minha área. E, com frequência, a leitura que a gente faz, essa primeira leitura, dá pra gente assim, uma quantidade de referências que elas se consolidam com o parecer do especialista, sabe? Então, às vezes, um texto que chega para a gente, eu falo assim, esse texto aqui está pronto, então, precisa de uma pequena mexida nele para ele se transformar em livro. Então, eu estou falando agora mesmo com o Zé Lio. Eu acho assim, nós estamos, como nós temos muito pouco tempo ainda de funcionamento, nós estamos numa fase que é uma fase que eu considero muito boa,
porque nós estamos abertos aos originais, todos que nos chegam, né? Nós lemos todos os originais, a gente passa dos palestrinistas. Nós vamos chegar num momento que a gente não vai poder fazer isso mais, porque o volume vai ser muito grande, então já vai haver uma seleção no momento que o original chega, né? Já vai haver uma comissão que vai ler esses originais e vai dizer, ó, esse deve ir para outra avaliação, esse aqui já precisa ir, porque não tem, vai dar muito trabalho transformar esse livro, então o assunto não tá muito consistente a pesquisa, ou então não está na nossa área de atuação nesse momento. Então, como nós temos muito pouco tempo ainda de funcionamento, nós estamos recebendo uma quantidade maior de originais, estamos assim, dando maior incentivo aos autores. Mas já fizemos algumas, já estabelecemos algumas condições. Primeira coisa, o objetivo maior da editora é a publicação de livros. Então, a nossa prioridade é a publicação de livros. Nós estamos ainda publicando algumas revistas, das várias revistas da universidade, porque nós já recebemos a editora com esse compromisso de continuar com a publicação das revistas e a gente está fazendo assim, um processo de fazer com que as revistas sejam, todas elas tenham um padrão de qualidade desejado não só pela universidade, mas também pelos órgãos avaliadores das universidades, né? O professor Zé Luiz vai falar especificamente sobre isso. Então, desse critério que nós estamos adotando agora, algumas revistas já estão se preparando para voltar a ser publicadas. Elas não estão sendo publicadas, não foram publicadas esse ano. Mas nós tivemos que cortar, por exemplo, não publicamos anais de congresso, não publicamos atas de congresso, que já é um tipo de publicação que nós tivemos que rejeitar desde o início, porque muda muito o tipo de investimento que nós estamos fazendo. Então, a prioridade é livros. Agora, livros de que tipo que nós estamos aceitando? Por enquanto, nós estamos aceitando em todas as áreas, então, a avaliação do parecerista é que vai definir se o original vai se transformar ou não em livro, mas não estamos aceitando, que é um dó, mas não podemos aceitar, não estamos trabalhando com ficção. Não estamos trabalhando com ficção, porque nós não temos assim. Não é que não tenhamos desejo de trabalhar com ficção, temos muito desejo de trabalhar com ficção, mas como a editora é uma editora que o compromisso dela maior é com a divulgação de pesquisas, né, de pesquisa realizada não só na Universidade Católica, mas assim, no âmbito de universidade, né? Então a prioridade nossa é com a reflexão teórica, é com o resultado de pesquisas realizadas por especialistas. Então, essa é a nossa condição, até que a gente tenha, não sei se a gente vai ter um momento em que nós vamos chegar e que a gente vai trabalhar com ficção, né? Várias pessoas têm nos procurado, principalmente muitas pessoas desejosas de ver as suas poesias publicadas, os seus romances publicados, mas infelizmente não temos condição de investir em livro de ficção. É? Agora, nós temos também uma quantidade, nós temos também lá na universidade já alguns canais abertos para as pessoas que querem, por exemplo, publicar ficção. A gente tem alguns canais que estão recebendo ficção. Então, se as pessoas quiserem, a gente pode. Nós não aceitamos os originais, mas a gente pode informar quais são os canais possíveis para que o ficcionista ou o poeta tenha o seu livro. Muito obrigada. Maria Nazaré, e passo a palavra ao professor José Milton Garcia de Araújo, que é mestre em filosofia pela UFMG, doutor em psicologia social e clínica pela Universidade de Paris 7 e professor da PUC-Minas. Boa noite, eu agradeço o convite para participar dessa mesa, né? Eu comento com você, é sempre um prazer estar mais uma vez aqui. E, bom, as questões para a gente conversar aqui hoje, acho que trata-se muito mais de questões
vamos dizer assim, práticas, né, concretas do que a gente está aqui. Hoje não é uma mesa para assuntos teóricos, eu imagino, né? São de questões diretas ligadas às, ao próprio nome da mesa, aos desafios, né, ligados à publicação científica. Eu, para começar, eu tive recenseando um pouco assim, os tipos de publicações ou de divulgação que a gente mais vê. Eu não sei se eu certamente não coloquei todas, né, mas eu julguei mais ou menos assim, né, tentando listar, né, livros, né, publicação clássica, revistas, né, livros e revistas, anais de congresso, o professor falou de atas de congresso, né, e o demais eventos científicos, né, jornais, no caso, jornais típicos de instituições, por exemplo, do Conselho Federal, Regional, etc., né, de universidades, né, boletins, né, com uma certa periodicidade, às vezes até folhetos, né, que têm uma ocasião para serem veiculados, né, com informações que têm a ver com questões científicas, com eventos, etc., né. Depois toda uma série de documentos, né, que são documentos, documentos de pesquisa, documentos institucionais, documentos historiográficos, etc., etc., né, e neles a gente, não só atas, etc., mas a gente pode, por exemplo, pensar nos tradicionais filmes, né, aqueles filmes de rolo antigo, né, os atualmente vídeos, né, CD-ROM, DVD, etc., né. E, finalmente, toda uma forma nova de publicação e divulgação que se dá através da informática, né, da internet, né, com revistas eletrônicas, jornais, sites ou páginas, né, seja individuais, seja de grupo, né, ou de instituições, de escolas, universitárias ou não universitárias, né, conselhos, etc., etc., né. Deve estar faltando alguma coisa que eu não falei nessa lista, mas só para a gente pensar que existem, né, vários canais, né, várias mídias, né, se a gente for falar, né, para divulgação. No caso, a finalidade, né, das publicações da divulgação científica, né, basicamente seria o quê? A socialização do conhecimento produzido. Socialização, claro que primordialmente para o público em questão, que é o público da área, né, seja da área específica, no caso da psicologia, ou das áreas afins à psicologia. Enfim, um público acadêmico, profissional, né? Depois, o debate ou a troca, né, entre tanto aqueles que produzem quanto aqueles que acolhem, que recebem, né, que leem essa produção e que têm, né, contribuições importantes, né, no debate dessa produção, né? Porque se trata de produções que têm a ver, né, ou pode ter a ver com a teoria pura, ou muitas vezes tem a ver com as práticas, né? Seja, digamos, no campo de psicologia, as práticas clínicas, práticas sociais, práticas institucionais, organizacionais, comunitárias, etc., etc., né? Então, quer dizer, esse debate, essas trocas, eles se dirigem, né, tanto ao leitor e ao consumidor dessa produção tipicamente acadêmica, quanto o consumidor que é um par, né, na comunidade científica, né, o profissional ou outro pesquisador, etc., né. Enfim, é para quem está dentro da academia e para quem está na URBS, na polis, né, na sociedade, na comunidade, na cidade, etc., né. E essas publicações têm também a finalidade de formação, né, no caso da grande comunidade, que são os estudantes, né, como também os pesquisadores e os profissionais, né,
que a gente poderia chamar de... O francês tem um termo bem... Eu falo praticien. Praticien é o prático que não é o universitário pesquisador. Nós chamamos de profissionais, né? Então, quer dizer, é um público importante, né, que está na mira, né, dessa divulgação e que precisa, né, de ter o quê, né, se informar, né, se alimentar cientificamente, tecnicamente, etc. Por mais que as publicações, por exemplo, no campo da psicologia, cresçam, né? Alguns estudiosos acham que ainda, né, a comunidade acadêmica e profissional de psicologia no Brasil, né, sofre, né, com acesso restrito, né, da veiculação das publicações científicas e mesmo do acesso, né, da essas fontes de informação disponíveis, né, para atualização do psicólogo, né, e fontes que são suporte, né, às suas atividades, né, profissionais ou de ensino, de pesquisa, etc. Bom, dessas diversas mídias, né, dessas diversas formas de divulgação, né, eu queria falar um pouquinho sobre livros e revistas, né. Não quero repetir o que a professora Nazaré falou, mas a gente poderia, talvez, na área da psicologia, dividir, também essa divisão é meio difícil de fazer, mas os livros que são estritamente acadêmicos, né, que tem esse caráter de cientificidade, um livro de pesquisa, de laboratório, de uma tese, de dissertação, etc., né, que tem todo esse rigor, esse arcabouço de um formato bem acadêmico, né? E no caso da divulgação desse material, né, a professora falou duas coisas importantes, mas de um lado, existem as editoras, que são tipo editoras universitárias, como a da PUC-Minas, né, e tem outras em Belo Horizonte, né, que estão nessa linha também. Então, por essas editoras, o critério delas, felizmente, né, não é o comercial, né? Então, tem essa coisa que nos salva, vamos dizer assim, em termos de possibilidade de publicação, né? Agora, há outras editoras não universitárias também, mas que têm uma linha próxima de uma linha acadêmica, enfim, que não é só editora comercial. Nós temos em Belo Horizonte algumas também, mas fora de Belo Horizonte, na área da psicologia, né, tem algumas que nós conhecemos e tal, né? Mas essas editoras, geralmente, elas primam também pelo fato de ter conselhos científicos, né? Então, elas têm uma qualidade e uma acolhida boa para os livros, né, de academia. Um outro tipo de livro, né? E aí também eu acho difícil um pouco falar, que pode ser... A gente corre o risco, às vezes, até de certos preconceitos, né? Mas os livros que, às vezes, não passam pelo crivo da cientificidade, né, mas que são aceitos por editores porque tem esse apelo de aceitação popular, né? Às vezes, vamos distinguir aqui o que a professora falou, quer dizer, um livro pode ter todo o rigor e deve ter todo o rigor científico e ter também, né, além do apelo, né, a qualidade da escrita, da comunicação, né? Acho que isso aí é um desafio para nós, né, que ele possa ser lido, né, tanto pelos pares, né, e mesmo alguns livros, né, que são lidos pelos pares, mas que fica difícil de entender, né? Só um círculo bem fechado que entende, né? Então são livros, às vezes, que
que estão nesse meio caminho aí, que eu acho meio perigoso qualificar. Né? Eles têm um valor, às vezes, prático, técnico, eu já estou falando no segundo né, classificação, né? Às vezes livros, por exemplo, que narram, no caso nosso, experiências clínicas, né? Seja a clínica tradicional, seja na área de trabalho, educação, de comunidade, dessas práticas emergentes da psicologia, né? E que, enfim, são livros que têm importância também. Né? Outros livros, às vezes, eles misturam ou vão para uma, vamos dizer assim, para uma área que não é bem a da ficção que a professora falou, mas que nós conhecemos bem. Que são livros que têm mais um apelo, às vezes, por isso que eu falo, o medo do preconceito, mas livros assim, de um estilo, né, de vivências, de experiências, às vezes uma coisa meio mística, às vezes meio militante, etc. Né? Então, aí também... Eu estou dizendo assim, é esse tipo de livro, mas é difícil falar que é bom ou não é bom. Né? Nós temos as experiências de conhecer outros. Né? Agora, finalmente eu diria que tem alguns que são estritamente comerciais, que têm um apelo fácil, né, que muitas editoras, né, comerciais gostam, que são os livros na linha da autoajuda. Né? Esses aí... Né, autoajuda hoje constitui um dos maiores sucessos, né, comerciais, né, sucessos editoriais de uns sei lá quantos anos para cá. Né. Sempre houve alguns, né, desde aquele Como Fazer Amigo e Influenciar a Pessoa. Né, e, enfim, isso hoje é o grande filão, né, das editoras comerciais, dentro de duas linhas básicas, né, aquela do sucesso pessoal, nessa linha do seja um vencedor, seja um herói, né? Um pouco na linha do organizações, do trabalho, das empresas, etc. E outro mais naquela linha vivencial, existencial, né? Mística, espiritual, etc. Nós temos alguns nomes aí, né, no Brasil que representam essas duas áreas muito bem. Né? Mas às vezes na psicologia surgem alguns livros assim também que... Isso é polêmico, né, porque algumas pessoas acham que a autoajuda tem muito valor, né, e geralmente todos esses livros eles dizem as mesmas coisas, né, do que os que surgiram há 20, 30 anos atrás. Geralmente eles, o autor ele se coloca como ele sendo o grande, né, além de ser o grande vencedor, ele é o grande descobridor daquilo que ele está falando, sendo que se falam as mesmas coisas, né, 30, 40, 50 anos. Né? E tem esse apelo emocional, uma coisa muito fácil, de muita facilidade. Né? E principalmente, nós sabemos que isso, eles têm mais sucesso em momentos de crises sociais, econômicas, de valores, etc, etc. Por sinal, a revista Veja, da semana passada, né, deu uma entrevista sobre, uma reportagem de capa sobre isso. Né? Bom, para as revistas, eu estou falando, meu tempo está acabando. Para as revistas, né, eu diria que as dificuldades de divulgação ainda existem, né? Mas eu dividiria também assim, algumas revistas que são feitas dentro desse padrão acadêmico, né? E essas revistas com esse padrão, típicas de revistas da academia, né? Elas quer dizer, visam nessa divulgação, principalmente de pesquisas, né? De resumos de tese, resenhas de livro, né, de dissertação, etc. São revistas que têm toda uma padronização em termos de normatização, né, e de avaliação também. No caso das revistas científicas, né, assim, universitárias, nós temos, por exemplo, os órgãos, as instituições formais que avaliam, tipo CAPES e CNPq. Né, e
Então, as revistas passam por um crivo também, né? Nós sabemos que as revistas de psicologia, ou de qualquer área, né? CAPS, CNPq, elas têm uma avaliação delas, né? Então, tem a avaliação A, B, C, tem as que são, né, de nível local, nível nacional, nível internacional, né? Tem toda uma avaliação delas, inclusive avaliação também da produção científica, né? As pessoas que publicam em revistas nível A, nível B, nível C, até isso conta para o pesquisador, né? Bom, tem algumas revistas que são revistas produzidas também dentro de um ambiente acadêmico, de instituições, né? Mas que não são universitárias e que não são revistas de valor, mas que não passam por essas agências avaliadoras, né? Elas são mais ou menos autônomas. Às vezes, por exemplo, uma instituição X, né? Uma instituição de formação, né? Que é essa universitária, ela tem a sua revista. Geralmente quem publica é o povo da área mesmo, né? E isso tem um risco, né, de ficar dentro de um círculo fechado, mas também tem a vantagem de ter uma própria avaliação interna, etc., né, um apoio a quem produz internos. Então a coisa é ambivalente, digamos assim. E finalmente tem as revistas, né, comerciais, né? Sim, psicologia tem umas tantas revistas, não são muitas, mas tem, né? Das bancas, que se vê nas bancas e tal. Aí, né, quer dizer, não existe apesar de os temas abordados serem temas de interesse científico, né, mas é para um público mais amplo, um público leigo, as informações são diluídas, né, em forma de expressão e apresentação. Agora, é interessante como, não sei se é ultimamente, não, mas nessas revistas tem aparecido, por exemplo, a reportagem é feita, né, por um jornalista científico, né, existe uma especialidade de jornalismo científico, e eles, por exemplo, entrevistam, né, pessoas de dentro da academia, ou pedem pessoas de dentro da academia para escrever. Ultimamente, por exemplo, eu estava conversando com alguns colegas que são pesquisadores, eles falam assim que é interessante escrever nessas revistas, porque fica cheio, assim, eu só escrevo para os meus pais, daquele mundinho fechado. Então, dá até esse prazer, assim, de um reconhecimento mais amplo, né? Isso é interessante também. Mas essas revistas, né, elas correm o risco de baratearem, né, e às vezes até de perderem o caráter de cientificidade. Bom, eu só queria, então, para acabar, falar, por exemplo, que o Conselho Federal de Psicologia, nessa área da internet, por exemplo, né, na área do espaço virtual, né, tem a Biblioteca Virtual da Saúde. Só um exemplo desse, né, BVSPSI, né, que é o Conselho Federal de Psicologia, né, divulga, né, periódicos científicos na área, serviços de bibliotecas, de documentação, né? Fala dessa, tem esses grandes sites, né? Esses grandes indexadores, né? Os indexadores, né, de periódicos de psicologia, de livros, né? Como o Bireme, que é mais de medicina, mas tem o Cielo, o Lilacas. Tem informações sobre cursos, eventos, né, textos de legislação, enfim, várias outras coisas, né? Tem até um vocabulário controlado em psicologia, né, que é compilado especialmente para representação, descrição e padronização da literatura psicológica, etc. Enfim, o papo aqui eu poderia ir mais longe, mas eu queria um pouquinho falar assim, que são livros, né? Revistas, os jornais específicos, né, por exemplo, de conselhos, né, eles têm toda a importância deles, é o que eles divulgam de conhecimento do que se está fazendo na área, né, das inovações, das práticas emergentes, etc., né? Então, eu acho que a grande questão dos desafios, né, é manter
com o rigor da cientificidade, ao mesmo tempo de não ficar uma coisa muito fechada na academia, né, de ser essa abertura e essa interface, né, da teoria com as práticas, né, enfim, ter essa utilidade que é ao mesmo tempo um avanço no campo da teoria, da pesquisa e um avanço no campo das práticas profissionais também, né? Enfim, esse papel que a divulgação científica tem que cumprir, né, na sociedade. Eu agradeço ao professor Zenilton e passo a palavra a Lúcia Aquino. Lúcia Aquino é psicóloga, especialista em saúde mental e clínica, e conselheira do 10º plenário e conselheira presidente da Comissão de Comunicação Social do CRP04. Boa noite a todos. Eu gostaria de fazer uma abordagem sobre a nossa experiência na Câmara de Comunicação Social com as nossas publicações, que atualmente ela tem se restringido ao Jornal do Psicólogo, e trazer algumas reflexões sobre os desafios que nós temos enfrentado. Eu acho que a primeira coisa que nós teríamos que fazer para poder situar, inclusive, o nosso papel enquanto Câmara de Comunicação Social do Conselho Regional de Psicologia é falar um pouquinho sobre o papel do Conselho, né? Qual que é o papel, para que, se destina o Conselho de Psicologia? As principais atribuições do Sistema Conselho de Psicologia, composto pelo Conselho Federal como órgão maior e os 15 conselhos regionais de psicologia situados nos diversos estados e regiões brasileiras, eles estão previstos na Lei 5.766 e no Decreto 79.822, que regulamenta essa lei. Essa lei, ela vai falar sobre toda a questão organizacional do Conselho, as suas funções, as suas atribuições, mas eu gostaria de me restringir aqui a alguns papéis que eu julgo de maior importância e de interesse para o psicólogo, né? A primeira questão é, o Conselho é um órgão de personalidade jurídica de direito público. Isso significa que nós temos que prestar contas para o Tribunal de Contas, e ele é destinado a orientar, disciplinar e fiscalizar o exercício da profissão do psicólogo, os regionais na sua área de abrangência e o federal como instância maior de resolução dos problemas trazidos pelos regionais. Então, eu vejo nesse sentido que o Conselho tem uma função mediadora entre a sociedade e o profissional. Ele não tem uma função de defender os interesses de uma categoria ou de uma classe, mas de mediar entre a sociedade e a profissão a garantia da qualidade de serviço que tem que ser prestada à sociedade. Além disso, ele funciona como um fórum de ética profissional, o federal como uma instância maior de ética. Eu acho que uma questão importante também para estar apontando para os psicólogos é que é o Conselho Federal que define as taxas e o pagamento que é feito ao Conselho, que aprova ou não as sugestões que são enviadas. Enfim, o que eu quero dizer com isso? É que o Conselho intervém ou se relaciona diretamente com a prática profissional do psicólogo, né? Esse é o primeiro ponto. Então, com relação à questão do Conselho, vou me ater a esses aspectos que eu acho que são os que me interessam aqui para a gente estar explicando tanto o Jornal do Psicólogo, as publicações, as atuações do Conselho, como os eventos que nós procuramos propiciar para a categoria. Eu acho que um outro fator importante que eu gostaria de tocar aqui é a plataforma política que trouxe a vitória do 10º plenário aqui nesse regional do CRP04, e que levou também a vitória do federal. Essa plataforma política liga-se a um movimento intitulado Movimento para Cuidar da Profissão. Eu gostaria de... O Movimento para Cuidar da Profissão, ele faz parte da história da psicologia brasileira e da organização do seu campo profissional e científico em nosso país.
porque ele trata-se de um grupo que se reúne em torno de princípios éticos com uma metodologia de trabalho democrático e que busca transformar a psicologia. O seu início acontece no Congresso Nacional Unificado da Psicologia, em 1989, que depois ele avança para o Congresso Nacional da Psicologia, o CNP. A constituição do movimento resulta da convergência de trabalho de dois grupos, um que estava naquela época organizando a Federação Nacional dos Psicólogos, a FENAPSE, e um que buscava, através de uma visão crítica, reorganizar o Conselho Federal. Ele é um movimento que acredita em uma psicologia que possa falar do fenômeno psicológico como um registro que o homem faz da realidade das experiências vividas, de modo a não dissociá-lo do mundo social, cultural e político no qual ele está inserido. Então, essa eu acho que é a principal marca com a qual a gente trabalha. Não está dissociando o fenômeno psicológico de uma realidade social e política, em qual ele vai encontrar as suas respostas, mas também os seus limites. Então, a gente tem trabalhado com a lógica da inclusão de saberes, de fazeres da psicologia, mas temos trabalhado também com essa plataforma política, que é a plataforma que nos elegeu no 10º plenário. Bom, essas são as duas bases, vamos dizer, que orientam e que têm orientado o nosso trabalho, tanto nas publicações, quanto nas realizações, quanto nos eventos do Conselho Regional de Psicologia, 4ª Região. E isso fez com que a gente fosse também transformando a produção do JP. O JP, inicialmente, ele tinha textos mais acadêmicos, alguns críticos consideravam que eram textos muito voltados para a psicanálise, outros também achavam que os textos eram um pouco pesados. E na função de cumprir esse papel do Conselho, que é de propiciar informação para o trabalho e para o exercício da profissão, nós temos transformado o JP num jornal realmente com matérias mais jornalísticas, mais informativas, com espaço institucional maior. Quer dizer, atualmente nós definimos um tema dentro também da plataforma política e das funções do Conselho, e o restante das matérias, elas têm o objetivo de informar a categoria. Para isso, nós criamos matérias fixadas no jornal ligadas à Comissão de Orientação e Fiscalização Profissional, onde a gente procura atualizar o psicólogo sobre os problemas mais recorrentes que a gente tem. Temos também uma coluna para ética, e como nós acreditamos também na transparência que deve haver do Conselho com relação à sua gestão financeira, nós temos uma coluna que se chama Fique em Dia, que tem o objetivo de colocar a categoria a par das questões financeiras e da administração financeira do Conselho. Então, basicamente, o jornal ele tem se desenvolvido dessa forma. Para o próximo ano, nós pretendemos fazer um rearranjo no jornal, dar um outro formato para ele, um outro desenho que estamos estudando na Câmara, e isso nos aponta para a necessidade de uma revista com publicações mais científicas que possam atender a necessidade da categoria. Com relação a isso, eu gostaria de... iria abordar um pouco mais sobre os eventos, mas acho que não tem necessidade, de fazer um relato sobre uma pesquisa que foi feita pelo Conselho Federal sobre os psicólogos. O Conselho fez uma pesquisa, me parece que no ano passado e no ano atrasado, e que nos mostra o seguinte: a categoria dos psicólogos, ela se compõe de 92,2% do sexo feminino. Então, nós somos uma categoria feminina, né? 30... Olha que privilégio, professor. 36% dos entrevistados, eles têm de 26 a 35 anos, e quase 40%, 38,9%, de 36 a 45 anos.
Então, a gente tem também uma categoria já amadurecida no exercício profissional, né? 46% dos psicólogos, e aí isso me chamou a atenção porque nos interessa como o tema da produção científica, né? Eles têm cursos de especialização, apenas 5,2% têm curso de mestrado e 3,4% de doutorado, né? 75% da nossa categoria exerce a profissão e 25% ou estão temporariamente afastados ou se afastaram de vez. 15% realmente se afastaram do exercício profissional. E as causas são variadas, quer dizer, desde mudança de área, desde uma outra opção profissional, até uma certa desilusão com a profissão. Com relação às principais áreas de atuação, nós temos aqui 54,9% dos profissionais atualmente estão na área da clínica, né, em consultório, 12,6% na área de saúde, isso entende-se os serviços públicos de saúde, 12,6%, 12,4% na área organizacional, 9,2% na área educacional e escolar, 3,9% na psicologia do trânsito, 2,5% na psicologia jurídica, 2,2% na docência e 0,6% em pesquisa, né? Então, a conclusão que a gente chega, quer dizer, no último jornal do psicólogo, vocês devem ter acompanhado, nós fizemos em comemoração aos 40 anos da psicologia, e esse foi o tema também que acompanhou todo o ciclo de debates, uma proposta de apresentação das novas áreas e das novas possibilidades que se apresentam para a psicologia na atualidade, né? Então, ali surgem a psicologia jurídica, a psicologia do esporte, uma que nós não abordamos porque não tivemos tempo, mas uma área promissora é a questão da psicologia e meio ambiente, que é um quadro que deve estar incipiente em termos de participação, porque o que vocês podem ver na pesquisa federal é que os psicólogos, eles estão ainda em áreas muito tradicionais da psicologia, né? E para nós, tanto para a revista quanto para o jornal, o desafio que se apresenta é esse. Nós temos um público-alvo de mais de 15 mil psicólogos inscritos no Conselho Regional de Psicologia, né? Um público extremamente diversificado, né? E temos que atender nas nossas publicações, nas nossas notícias, nas nossas veiculações, temas, assuntos emergentes, que eu acho que esse é nosso papel também, mas de interesse da categoria, de uma categoria que está colocada em lugares tradicionais. Com relação ao que a professora falou, eu achei interessantíssimo o que você falou, porque esse problema nós vivemos no jornal também, né? Essa questão do apego ao texto, do texto científico versus um texto jornalístico, das pessoas, às vezes, não conseguirem mudar o seu texto. Eu fiquei me lembrando de uma coisa, professora, eu trabalhei no Instituto de Pesquisa Multidisciplinar alguns anos atrás, onde a gente tinha como trabalho divulgar as pesquisas dos pesquisadores, mas a maior dificuldade que nós tínhamos era transformar isso numa linguagem acessível. Eu fico pensando, nós no Conselho, nós temos que falar para o estudante, não necessariamente estudante, mas o recém-formado, quem é da área da psicanálise, ele não entende necessariamente de organizacional. Uma outra reflexão que eu fiquei fazendo a partir do último jornal é que, na medida que você se insere em áreas interdisciplinares, você tem que buscar um outro saber de uma outra área que a sua formação principal não te ofereceu. Quem vai para a jurídica vai ter que entender um pouco da organização institucional de uma outra área, da legislação daquela área, do que foi construído. Quem vai para o meio ambiente da mesma forma. Então, falar de uma forma geral que possa atender uma categoria enorme, muito diversificada, numa linguagem acessível, é um desafio para todos nós. A gente vem lutando também com relação a isso. Então, basicamente, era isso. Estamos abertos aqui para as perguntas. E muito obrigada pela atenção. Eu agradeço a Lúcia Aquino.
Nós estamos agora à disposição de vocês, quem tiver interesse em fazer alguma pergunta, algum esclarecimento aos palestrantes. Boa noite. Meu nome é Cristina, eu formei agora em psicologia. E eu achei interessante que, de alguma forma, vocês três disseram sobre alguma coisa que eu localizo assim, na contemporaneidade. Né? O que é que você fala de sedução, né, Nazaré? O Zé Milton fala do apego, né, e de repente você está aí dentro, a universidade ela tem que produzir algo útil, né, quer dizer, com uma utilidade declarada. De repente, você, do outro lado, lá do leitor, você tem uma ideia, a sedução por algo que não necessariamente é útil, ou é útil durante muito pouco tempo, né? E aí, eu acho que de alguma forma vocês estão falando de um desafio aí, a gente vê sempre esse tema, o que é novo, e eu acho que tem alguma coisa aí que não é nova, não, né? Eu acho que nesse sentido, assim, existe um saber que precisa circular, mas ao mesmo tempo, acho que o que é novo é, que leitor é esse, né? Quando você fala, eu acho que, não sei, acho que vocês podiam, acho que seria interessante se vocês pudessem contextualizar melhor esse desafio, ou como fazer, né, diante dessa dificuldade, encontrar dentro, o que é que se vai produzir, né? Porque com esse cuidado, deixa vocês falarem. Obrigada. Não, eu só queria saber onde que eu posso conseguir o e-mail de cada um deles. Porque eu gostaria assim, de fazer alguns questionamentos, então assim, se eu pudesse mandar uma mensagem por correio eletrônico, eu acho que seria mais fácil, mais rápido. Pode ser possível? Pode falar? Vamos falar então? Fazer com que haja um interesse muito grande na época atual, continua havendo interesse por textos escritos, eu acho que esse é o grande desafio que nós estamos vivendo agora. Eu acho que algumas coisas são concretas. A gente, às vezes, circula um tipo de saber na universidade, na academia, que ele circula ali, né? Mas esse saber, a gente tem um propósito de fazer com que esse saber saísse da academia e chegasse a um público maior lá fora. Afinal de contas, se nós estamos produzindo um saber para ficar só entre a gente, é muito complicado isso, né? Então, eu estou falando isso porque agora eu estou vivendo a outra experiência. Durante a vida inteira, depois que eu me formei, eu fui professora. Durante grande parte, professora de universidade. Então, a linguagem que nós usamos na universidade, né? A linguagem dos textos que nós produzimos, às vezes é muito sofisticada assim. Sabe? Às vezes a gente tem até assim, o texto é mais para fazer uma demonstração de que nós estamos dentro, sabendo usar aquele discurso que só circula na universidade, do que mesmo uma reflexão que tivesse a finalidade de encontrar um público maior. Eu acho que esse é o grande desafio, porque a gente não pode perder a qualidade, por assim dizer, a profundidade da discussão daquele tipo de conhecimento, daquela área. Mas nós temos que prestar atenção que existe um outro público que está ávido por saber daqui também, que quer saber, porque está antenado, a internet hoje está por aí distribuindo assim, determinados saberes, né? que também circulam e circulam muito nas universidades, na academia, mas tem um modo de dizer isso, sabe? Eu acho que tem um modo de dizer. Eu acho que o grande desafio que eu acho para a pessoa que está escrevendo, já na área da psicologia, é não ficar nem na autoajuda e nem na reflexão que interessa só para a pessoa que escreveu. Né? É um grande desafio, sim, sabe? Eu acho que nós não podemos deixar de considerar que
que esse público que vai ler esse texto, esse público tem, atualmente, ele tem o tempo dele é muito preenchido por apegos, por outro tipo de apego, né? Então o livro tem que concorrer com isso. Mas assim, a gente tem tipos de livro que estão lidando com conhecimento profundo, com uma discussão muito profunda, mas o leitor tem prazer de ler esse livro. Não é facilitando. Quando eu estou falando que é encontrar uma linguagem que seja acessível a esse grande público, não significa facilitar, não. Significa uma linguagem mais adequada a esse público. Eu acho que a gente ficou durante muito tempo muito preso, muito fechado em nós mesmos, né, na universidade. Eu vou dar um exemplo, vou falar um nome também. Eu estou lendo atualmente uma tese para poder arguir agora no mês de dezembro. É uma tese de uma pessoa super competente. O texto é muito interessante, mas é extremamente difícil de... Ele foi escrito para a banca mesmo. Foi escrito, acabou a arguição da banca ali, vai se fechar. Porque não, a linguagem é sofisticada demais. A linguagem é especializada demais, sabe? Então, eu acho que esse é o grande desafio. É atender a esse desejo que circula por aí mesmo, de saber dessas coisas, desses assuntos que circulam na academia, na universidade, mas chegar a esse saber sem ter que ser um dos pares, um dos poucos pares que vão discutir, com quem eu vou discutir esse conhecimento na academia. Eu não sei, eu acho que até mesmo na academia essa coisa está bem mais diluída, né? Eu acho. Eu acho que, por exemplo, eu acho que aquele vocabulário tão complicado, assim, eu acho que a própria clientela que está entrando na universidade agora, ela está forçando que essa linguagem seja um pouco mais diluída. Eu não sei se ela vai ser tão assim, mas eu percebo, agora que eu já estou com muito mais idade, muito mais experiência e volto para dar aula na graduação, eu sinto às vezes uma dificuldade muito grande de... Sabe por quê, professora? Eu fico pensando o seguinte, que eu acho que é a própria universidade que cria esses vícios de linguagem. Né? Eu acho que quando a gente trabalha, por exemplo, com pessoas que produzem para mestrado, para doutorado, existe um rigor tão grande que acaba que as pessoas ficam condicionadas a ele. Então, eu acho que esse é o grande desafio, sabe? Porque um dos desafios que eu sempre tenho quando eu quero explicar alguma coisa complicada, primeiro é criança, menino de 3 anos é uma delícia, porque a gente tem que falar as coisas, explicar, se é claro, eles têm que entender, mas tem que ser numa linguagem acessível. E quando você vai falar para grupos populares, né? Você tem que transformar aquilo, fazer mágica e dar conta. Agora, a universidade, geralmente, a academia, ela trata isso como se fosse uma coisa negativa, uma simplificação excessiva. Então, eu acho que é claro que a gente não vai nem tanto lá, nem tanto cá, mas a conquista desse meio termo é uma conquista. Né? Aqui no conselho, o que a gente faz? Volta o texto, exato, volta, pede. Agora, não sei como resolver esse problema, assim, a grosso modo. Oi. Mas também eu fiz só uma observação que às vezes algumas áreas, né, elas mesmo sendo da academia, elas funcionam em termos de um meio um círculo fechado, tem aquela linguagem daquele grande autor, daquele grande guru, então fica só os pares que entendem e ninguém mais entende, né? Então esse é outro risco também, de que... A gente entra com lacanês, entra com um monte de coisa, né? Então, é outro risco também. Eu queria falar um pouquinho sobre a questão da utilidade, né, que a Cristina levantou ali. Né? O que, que é utilidade e o que, que não é? Eu acho que a gente pode pensar na utilidade em termos de uma novidade teórica, digamos assim, quando, né, os físicos falaram que o átomo, né, o próprio nome diz que é a menor unidade da matéria, que é indivisível, falar que ela é divisível, né,
é uma utilidade teórica e técnica e para mil aplicações, né? Quando Galileu falou que a Terra não ficava parada, ou quem lá antecedeu a ele, etc., né? Quando a loucura não é a possessão do demônio, né? Ou o louco, né? Aquele sujeito que ele tem alguma coisa que ele está dizendo para nós e que não é um sujeito que seja. Então, são essas utilidades, né, absolutamente elaboradas no nível teórico, que tem uma consequência prática muito grande, né? Prática, teórica, ideológica, política, etc., né? Depois, eu acho que além dessa utilidade prática, né, tem aquela utilidade que é não só da teoria pura, mas aquela utilidade que é do próprio, da teoria aliada à técnica, né? O que é, por exemplo, sei lá, né, um setting terapêutico, né, que é consequência de uma prática X, né? Você vai ficar no divã, ou você vai ficar em grupo, ou você vai trabalhar com o corpo, ou você vai trabalhar só com a palavra, né? São questões que são uma inovação, que junta teoria com técnica e com prática, né? O caso da aplicabilidade no sentido da... Outro dia nós estávamos discutindo aqui, né, sobre a questão da militância na psicologia, né? Então, eu lembrei de uma distinção que o André Levy, no livro dele, Ciências Clínicas, né? Ele fala de uma ciência engajada, né? De um fazer científico engajado, que ele distingue de militante, né? Quer dizer, em que sentido que ele fala de engajado, né? É que a própria teoria, ela é uma teoria que vai dar subsídios no sentido de transformação social, ou mesmo assim, transformações que são da ordem da ciência, mas que têm esse efeito na sociedade, né? Vamos dizer assim, né? O que o Foucault fez, né? Ele não é só que ele estava fazendo militância para isso, para aquilo, né? A própria pesquisa dele, né, absolutamente engajado, né? Agora, uma utilidade que aí essa é polêmica, algumas pessoas falam assim, no caso foi levantada a questão da literatura de autoajuda, né? Ela tem utilidade, né? Muitas não, para a pessoa que realmente não vai mudar mais nada, que, né, está lá naquele desespero, que lê naqueles livros, se sentem bem, etc., né? Será que haveria alguma utilidade nisso, né? Eu acho que até do ponto de vista, né, da crítica a esse tipo de teoria, né, é muito claro o que ela faz, né, o que ela é, né, justamente porque ela diz aquilo que as pessoas querem escutar, né? Não para mudar, mas para continuar do mesmo jeito, né? Mas tem gente que fala que até ela tem utilidade, né? Então, isso aí... Ajudar a não mudar, né? Mas alguém gostaria de fazer uma pergunta? Lúcia, eu gostaria de fazer uma pergunta para você. Eu sou xaveriana, psicóloga, a respeito do... Se pode haver nesse jornal uma coluna para propagandas. Tipo assim, também a propaganda de ou anúncio de uma sala dos consultórios, né? E uma coluna lá, tipo assim, você pode ter uma coluna com palavras usadas, tá? Porque a família, vou brincar um pouco com a psicologia também, tá? Eu gostaria de saber a respeito, se essa é a possibilidade. Olha, é interessante, essa questão da coluna dos anúncios, ela é um desafio para a gente, porque nós recebemos
algumas solicitações de anúncio de sala, subloco, empréstimo, anúncio de cursos pagos. Qual tem sido o critério que a gente adota no Conselho? De estar publicando anúncios de cursos de utilidade pública, por exemplo, cursos que as pessoas não cobram e que têm uma utilidade para o psicólogo. Por quê? Porque o jornal ele tem um custo, né? Ele tem um custo que é pago pelo sistema conselho, quer dizer, pelo dinheiro dos psicólogos, e a gente não acha justo ocupar as páginas do jornal com esse tipo de matéria, sendo que a gente reduz, então, as outras notícias que nós temos que dar. Há pouco tempo, fiquei nesse impasse, porque às vezes as pessoas pedem isso muito, e levei para a plenária a possibilidade de estar cobrando, porque aí nós aumentamos a página, cobramos, pronto. Mas não foi aprovado, pelo medo, assim, primeiro, porque nós não temos muita experiência nessa questão, e depois com o receio de que isso pudesse representar problemas para o Conselho. Não foi aprovado ainda, mas posso retornar essa sugestão. Nós vamos ter um planejamento estratégico essa semana. Agora, essa coisa do Palavras Cruzadas, eu queria até depois que você me mandasse um e-mail fazendo uma proposta, porque tinha um jornalista anterior, que era um jornalista contratado para fazer o jornal do Conselho, ele falava comigo assim, esse jornal é muito sério, é muito sisudo. E eu falava assim, não consegui achar. Aí, há pouco tempo, eu vi um jornal de um outro órgão, assim, tão bem-humorado, e eu falei assim, realmente, nosso jornal é sério. Só que a gente ainda não deu conta de ser diferente. Então, uma das coisas que a gente quer é estar fazendo essa interlocução com a categoria, que ela possa se manifestar, sugerir, falar, e já adianto, assim, as coisas que são sugeridas a gente leva para a reunião plenária, não quer dizer necessariamente que todas serão aprovadas. Mas eu me comprometo a estar levando e estar discutindo, tá? Tá bom, obrigada. Alguém mais gostaria de fazer alguma pergunta? Eu só queria... Não, precisa. Acrescentar, se eu posso passar esse e-mail para você, já dando uma sugestão. Claro, é isso que eu queria. Uma sugestão já pronta, já, tem tá. Tipo... Sabe, sugestão já pronta, outras coisas, dentro do meio da psicologia, uma brincadeira, uma coisa que a gente pode assim, sentar na sala e brincar com os filhos, uma coisa interessante que as pessoas possam até rir, brincar, tá? Aprender junto também. Mais alguma pergunta? Não havendo mais nenhuma pergunta, nós estamos encerrando essa mesa. Agradecemos a participação de todos, da Lúcia Aquino, do professor Tavildo, da professora Vanessa Nazaré, e a presença de todos vocês. Esperamos contar com vocês novamente nos nossos próximos eventos. Muito obrigada a todos. Nós temos um cafezinho agora. E a revista, né? Nós estamos fazendo o lançamento da revista em psicologia, que é uma publicação da editora da PUC Minas, né? E estamos convidando vocês a apreciarem o lançamento, a revista e o cafezinho também. Sobre a revista, então, só queria falar o seguinte, que justamente essa questão das revistas, né, acadêmicas, né, elas terem um nível de exigência em termos das instituições avaliadoras, né? Nós estamos reformulando esse número, é o primeiro dentro desse formato reformulado, né? Porque antes ela era uma revista que eu reputo de qualidade, mas vamos dizer, o objetivo dela era mais da produção interna do departamento, do instituto, etc. Né? E como as exigências, uma das exigências, né, das avaliações, né, CAPES e NPQ. Por exemplo, que a revista tenha um conselho editorial, né, que não seja só da instituição. Então, nós estamos com esse conselho editorial, temos, né, pesquisadores, doutores de várias universidades do Brasil e do exterior. Né, os artigos também, né,
nós temos artigos de autores brasileiros e estrangeiros, né? A gente está procurando fazer isso, né? Resenhas de teses, dissertações, né? Nossas de outros lugares, né? Resenhas de livros, relatos de pesquisa, etc. Então, é nesse novo formato que a revista, né, está sendo editada, e o próximo número deve sair, é uma revista semestral, né? O próximo número, ela sai em junho e dezembro, né? As datas dela, né? Então, é dentro disso aí que ela está sendo elaborada agora e editada. Fora um pouco do que você estava aí conversando, eu queria saber se essa mesa redonda que foi feita aqui hoje, se não existe a possibilidade de fazer isso, ampliar essa discussão, sabe? Poder fazer um encontro com tudo que foi questionado hoje, mas a um nível assim, mais alto. Porque eu acho que nós trabalhamos na área de pesquisa, a gente vê a escassez, a pobreza de tudo, né? De acesso a informações, de problemas de... Infelizmente, o Brasil, a pesquisa, né? Ainda está caminhando a passos muito lentos. Então, eu acho assim, que o que foi falado hoje aqui tinha que ser discutido, assim, ampliar um pouco. O que você está chamando de ampliar? Isso aqui eu falo assim, uma discussão, um encontro fora do CRP, que as pessoas pudessem ter seminário. Um seminário, por exemplo. Eu estou só sugerindo porque bateu muito com os problemas que nós pesquisadores temos e tudo isso tem que ser discutido, mas quando eu digo ampliar, proporcionar um encontro, sabe, com outras instituições, com outros profissionais. Seja um dia, seja uma jornada. Eu acho isso muito importante. Porque quando eu falei que eu não ia para ele falar nada agora, porque são tantos questionamentos que eu prefiro assim, só escrever um e-mail para cada um para poder discutir isso de uma maneira assim, mais prática, né? Mais rápida e mais prática. Mas realmente eu acho assim, que a nossa área que nós trabalhamos com isso no Brasil está precisando mudar muita coisa, melhorar muita coisa. Se não avançar, e tudo isso nasce. Qual é o seu nome? Juliana. Você trabalha onde, Juliana? Eu voltei para o Brasil agora. Eu morei muitos anos no exterior, mais de 7 anos. Eu trabalho na área de pesquisa 7 anos e meio. Sim. Então, assim, a minha frustração como pesquisadora é, por exemplo, quando eu fiz minha tese de doutorado. Por exemplo, a pobreza de referências bibliográficas de autores brasileiros na tese de doutorado. E eu sou da área de saúde pública e a minha tese foi sobre personalidade e tabagismo. Então, assim, eu tentei de todas as maneiras encontrar publicações científicas e artigos nessa área para poder citar isso na minha tese de doutorado. E, infelizmente, foi assim, uma coisa que eu não consegui, eu não alcancei. Eu fiz essa pesquisa, né, de biografia, referência, aqui no Brasil e em várias associações, tive contatos com o Mireme, e aqui em Belo Horizonte, né, sabe, São Paulo, infelizmente. Então, assim, não sei, eu acho que isso precisa ser discutido, porque quando a gente vai trabalhar no exterior, a gente vê que eles têm uma riqueza tão grande nessa área de pesquisa, que isso precisa ser trazido aqui, né? Nós que temos fora profissionais, né? O Graciano, que são meus profissionais que, além da prática, estão atuando também, nós precisamos discutir isso demais, sabe? Levar isso em discussão.
Juliana, nós ainda não definimos os próximos ciclos de debate e eles são todos também votados e decididos na plenária. Eu vejo isso como um papel também que compete à universidade. Não sei se o conselho estaria disponível para estar fazendo essa articulação com outros atores para estar discutindo esse tema. Isso aí, assim, só me comprometo com você de levar isso como uma solicitação e para que seja avaliado na plenária e no planejamento, né, Rita? Tá? Uma sugestão, assim, ouvir existir a possibilidade de retomar. Mas eu fico questionando também que quando eu trabalhei nesse centro de pesquisa, que é um centro de pesquisa multidisciplinar e que as verbas eram pleiteadas na FAPEMIG, eu já tive vontade de fazer isso, não tive, foi tempo, né? De olhar na FAPEMIG, por exemplo, quantos por cento de projetos que são aprovados na nossa área. Eu acredito que nem sequer eles sejam pleiteados. Quer dizer, eu acredito que não haja facilidade também, porque a tendência deles é mais voltada à aprovação de projetos na área das exatas, mas não, isso não deve, é uma análise que tem que ser feita, né? Nos órgãos de fomento, quanto que o psicólogo, que a nossa área, pleiteia em termos de recursos, né? Porque, inclusive, nessa fase de dados que a gente tem, igual a Medline, a SAIP, na Medline, o maior número de artigos científicos publicados foi, em primeiro lugar, de medicina e depois psicologia. E você não encontra artigos de psicólogos brasileiros publicados. Você entra no site, você não acha publicações de pesquisadores brasileiros. Então, o que está acontecendo? Porque não sei se é a dificuldade do pesquisador brasileiro publicar a nível internacional ou se existe uma falta de interesse também. Então, falta de política. Ou política, né? Mas se você entra na Medline, por exemplo, a psicologia é um estudo com um grupo de artigos, né? Você fala, nossa, então assim, estão publicando artigos de psicologia, o que é uma coisa fantástica, né? Tem artigos de cientistas e profissionais brasileiros, não sabe. Eu acho que essa história as revistas brasileiras da área de psicologia, né? Elas entrarem nessas bases de dados, né? Essas internacionais, é uma coisa mais ou menos recente. Até pouco tempo tinha pouquíssimas, de uns 2 anos para cá, que algumas outras têm entrado, né? Então, eu acho que as nossas revistas brasileiras, né, ainda são muito poucas nessas grandes bases de dados. Batalhar pode ser um livro, né?